É que às vezes, dependendo do que vocês comem, vocês saem um pouquinho depois ainda. É, mas eu nem comi, só tomei o café com leite e engordei o que eu guardei o pão. Não, como agora, quando eu chegar em casa, eu vou tomar café, e eu vou trabalhar. Daqui a pouco eu vou trabalhar. Então, aí eu chego em casa agora com café, aí vou trabalhar. Tem que comprar tudo. Como tá seu filho no trabalho, tá bem? Tá indo bem, né? Tá indo pra ele. Permanece. Eu já tô cansada de dar chance. Uma semana que ele tá ou não? É, fez uma semana, ou não isso. Mas assim, vai ser muito bom. Não, mas é só pra trabalhar, tem que trabalhar muito pesado. Tipo, Porque pra trabalhar com calça jeans, você vai carregar peso. Mas nenhuma dessas não vai começar a trabalhar, só que ela é mais grossa. É? Dá R$50 lá Aonde você na boia, chama lá de roupa ali, ó. Mais barato? Não, do lado, não, da boia ali. Um pouco mais pra frente, que é a igreja. Naquela loja lá? Caedu? Não, Caedu. Ah, na Caedu? Caedu. Ah, eu vou falar pra ela ali. Nossa, acho que vai ser aqui agora, hein? Você vê, depois faz vários igrejas. Esses dias eu Você tem tava que ver indo quando eu Ave Maria, quando eu saio pra ir trabalhar. umas 8 e pouco, indo lá pro hospital da Brasilândia, pro Oeste subir. É? Eu vou fazer o exame de um pneumologista lá no hospital. Meu médico me indicou pra cá, É bom, pro viu? hospital da Brasilândia, porque eu preciso fazer um exame também de função pulmonar. Porque assim, eu tenho muita dificuldade assim, pra respirar. Você usa bombinha? Uso bombinha. E assim, eu tô percebendo que e você sabe, tudo que é demais, uma hora dá muita miséria. Eu já uso bombinha há muitos anos e eu tô vendo que a minha volta de ar, mesmo usando, ela continua, entendeu? Tipo, Tá fazendo mais eu ando um efeito. pouco, vai ficar perdendo o efeito, então eu preciso Você já fazer. tomou aqueles remédios que é comprimido, que é bronco-dilatador também? Uau, eu antigamente tomava um tal do Asmax. Bem antigamente Era mesmo. um comprimido, Ele era azul até. Isso, ele abre também, né? Diz que ele também é muito bom. É, mas eu não sei se ainda fabricam esse comprimido, porque ele é muito Eu antigo. também não sei. Pode ser que te fabrica, mas agora é outro nome. É, outra função, tem que porque você pode ver pesquisar lá que na farmácia e falar como. não tem mais aquelas citotécnicas, esse negócio forte. Porque tava dando aceleração no coração da pessoa. Isso. Agora ela tá mais fraca. Com o passar dos anos, sem querer ou não, os remédios que você toma para as fases, eles atacam o coração. Então a minha colega falou, a Fabiana, que ela quer que ela falou, será que você está tomando remédio para asma e essa falta de ar tem a ver com algum problema no seu coração? Tem que ver tudo, isso é bom. Então, aí eu vou ter que fazer o eco, né? Porque na verdade o exame que mostra o que tem no seu coração de é o eco. Sim. Tem que fazer. Eu vou fazer o eco e o exame de função pulmonar, ela disse que nem tem previsão de quando eu vou. Porque ela disse que é um exame que tem, é muito difícil ter vaga para fazer. Aí como que as pessoas fazem? Já deu a forma de maquiagem. Eu fiquei sabendo. Mas você sabe que aqui o frio é propício para infarto? Eu sempre que eu trabalho lá numa casa, que eu sou cuidadora, e a fisioterapeuta falou para mim, por que as pessoas infartam no frio? Porque no frio a mitochondrina ela fecha, toca. Pois é, aí a gente quer pegar a prova com a mão, né? Tchau aí.
que aí eu vou trabalhar com necessidade diária. Aí é uma alegria. Ah, é? Obrigada, viu? Deus abençoe. Tá me vendo lá, eles desenvolvendo ele, posso falar pra cá, né? Eu vou contar aí, não sei. Você quer ver esse negócio de... Daqui na praia? Poxa, eu vou suar, já uma vez. Eu vi, só dois de nós. Bem, deu dois em lixo. 24% aí, não, tô assim. Cigarrete. Tem que tá ligado. Ó.